my position. Vão atacar sem perguntar aqui. Siste! Me tu! E don movere! Non vedere! E dabo vos in consumationem! Tibi ave! Tibi manere! Si calche, capitis! Valente Ivi! Ultime quod! Ten! Planos de guerra. Estão usando elefantes para lutar? E estão ensinando eles a matar e treinando nos fazendeiros? Pelos chifres de Amon, o tamanho desse bicho, o poder por trás dele deve ser imenso. Devem ter usado uma vaca inteira só para fazer os arreios. Isso não é uma fazenda. É um acampamento militar. Eles não eram soldados. São só fazendeiros. De ossos moídos, cabeças amassadas feito repolho. Por favor, doce e seco, me deixe sair! Pra que chamar os deuses, idiota? Tá na cara que nos abandonaram. Shhh, quieto! Só vai fazer eles voltarem pra cá. Cala sua boca, infeliz! Se não ficar quieto, vou fazer com que você seja jogado no campo na próxima. Você aí, por favor! Se tiver um fio de bondade no seu coração, você vai nos libertar. Muito obrigado.
que Iset, e Horus, e Serapis, e Anubis. Alguém conhece o Yusenab? O quê? Esse sou eu. Obrigado, amigo. Eu fui tolo e caí na mão dos romanos quando vim para observar as tropas. É monstruoso. Eles treinam elefantes para lutar e obrigam os bichos a matar prisioneiros indefesos para praticar. Você consegue voltar daqui? Mas é claro. Vou achar o Apolodoro e contar a ele.